Espera aí. Eu primeiro. Ah, ok, tudo bem. Eba, o vermelho. Tão gelatinoso. Aí está. Uau, transbordando. Ok, é a minha vez. Esse é meu. Vamos começar a apertar. Não, espere! Não faça isso! Ah! Ups! Quê? Isso é interessante. Sim, é mesmo. Você? Ok. Tadá! Estou adorando isso. Pizza, você tem meu coração. Estou com inveja. Você deveria estar. Pepperoni! Muito bom! Muito bem, é a minha vez. Espere, isso é pizza? Parece uma pizza, mas é um pão normal. Tem cheiro de pizza. Ah, tudo bem. Nada mal. Aprovado. Delicioso. Espere, posso... Nem pense nisso. Oh, tanto faz. Só queria mais um pedaço. Já sei. Posso realizar meus próprios sonhos de pizza. Mais fatias, por favor. Depois vem o molho pra pizza. Veja só que maravilha de tomate. Agora vamos ao meu vegetal favorito. Muito bom. Um pouco de pepperoni. Carne nunca é demais. E pra completar, queijo. Hora do fogo. Bem, do micro-ondas. Ei, calor é calor. Até breve. Só mais alguns segundos. Sim, cheira bem. Aham. Oh, chegou a hora. Veja minha obra-prima de pizza. Impressionada. Tão bom. Você já comeu outra vez na vida, né? Tão perfeito! O que eu acabei de testemunhar? Migalhas! Preciso das migalhas! Ufa! Isso foi demais! Você está bem? Oh, sim! Estou muito bem! Então, tudo bem! Sim! Eu? Sim? Não! Solte! Não abra! Ha! Espere, o que são essas coisas? Que fofo! Não mesmo! Muito sem graça! Isso é seu! Minha vez! Ok! Acho que está preso! Ok, espera! Uau, olha só! Essa coisa é enorme! Não sei não, viu? O que você acha? Miles, quer trocar? Claro! Legal, aqui está! Uau, o melhor dia de todos! Bem, quase! Peguei a bebida e o molho. Oh, espere um pouco. Muito bem. Vamos lá. Olá, belezinha. Espera. Preciso de molho na primeira mordida. Assim é melhor. Oh, uau. Isso é muito bom. Incrível. Você é um animal. Quer um pouco? Não, obrigada. É tão crocante. Bota pra quebrar. Oh, último pedaço. Vai pra dentro. Não consigo mais assistir. Eu mesma preciso comer. Viu? Super fofo, não é? Tão macio. Delicioso. Adorei. Legal. Veja como ela está indo. Eu quero experimentar um. Quê? Tá bem. Você quer um? Aqui. Muito bom. O quê? Uma mordida? Sim, já acabei. Oh, algo está acontecendo. Ah, não! Ufa! Desculpa.
Pronta pra começar, Julie? Vou escolher o círculo. Donut delicioso. Uou, que coisa boa. É minha vez. Vou escolher o triângulo. Pizza, eba! Uma delícia e com bastante queijo. Muito bom. Falta uma das formas. Sai pra lá. Peguei primeiro. Você quebrou meu waffle. Claire, o que tá acontecendo? Me segura, Julie. Foi uma aterrissagem turbulenta. Uou, que demais. Tô tão entediada. Ei, Julie, pressione o botão. Uou, viu isso? Quantos cubos de chocolate? E são todos meus. Ok, a sua vez. Aqui vai, hein? Uhul, muitos donuts. E cobertos de granulado. O que estamos esperando? Vou começar pelo rosa. Sei que vai ser bem bom. Que delícia. Espere um pouco. Tive uma ideia. Vou precisar dessa forma. Vou colocá-la sobre a mesa. E encher um saco de confeitar com chocolate colorido. Vou colocar o chocolate na forma. Agora retiro. Esse é o último. Tenho duas pirâmides de cubos de chocolate. O que você vai fazer com eles? Olha isso. Vou organizá-los assim, alternando as cores e fazendo as camadas. Uau! É como um cubo mágico! Eu sei, mas não vou brincar com ele. Vou comer cada pedacinho. A começar por este. É muito bom. Eu gosto mais de donuts. Dá uma olhada nisso. Vou empilhar os donuts assim. Tá balançando. Preciso me concentrar. Tcharam! É como um telescópio. Estou te vendo, Julie. Espere. Nham, nham. Veja isso, Claire. Slurp! Hã? Onde foi parar meu chocolate? Uau! Funcionou mesmo! O melhor chocolate é o de graça. Adorei! Espere um pouco. Tô vendo mais chocolate. Fala, Julie. Agora eles são meus. Ela sempre pega minha comida. Só há uma solução pra isso. Experimente algo mais saudável. Mas o quê? Eca, alface! Que nojo! Isso é muito empolgante! Vou pressionar! Uou, dá uma olhada! Isso é intrigante! Vou dar uma olhada! É muito macio e mole! Vamos ver o que tem dentro! Vou cortar pela metade! Chegou a hora da grande revelação! Não creio! Tem uma laranja dentro! Eu não estava esperando por isso! Que surpresa agradável! Vou experimentar! É bem suculenta! E tá ótima! Nunca experimentei nada parecido! Isso me dá vontade de dançar! É como uma festa na minha boca! Dança comigo! Cadê a comida? De onde veio isso? Pão? Que decepcionante! Ok, posso dar um jeito com isso! Vou passar creme de leite nele! Isso é só o começo! Agora precisa de algo doce! Que tal alguns morangos? Vou colocá-lo sobre o creme! Ficou bom! O que você tá fazendo? Vou acrescentar mais creme de leite. E colocarei outra fatia de pão por cima. E corto ao meio. É um sanduíche de sorvete. E parece saboroso. Mal posso esperar para experimentar. Eu tô com água na boca. Aqui vai. Oh, uau. Isso aqui é um sanduíche. Que tal trocarmos? Claro, por que não? Mesmo? Legal. Um brinde, amiga. Você pode ir primeiro. Ai, que gentil. Aqui vai. Tô feliz com isso. É um sanduíche. Vamos ver como é o sabor. Tô com muita fome. Ai, que incrível. É sua vez. Uou, ganhei um hambúrguer. Meu favorito. Vou degustá-lo. Me dá. Isso é o que há de bom. Vamos pressionar juntas. Pô! Isso é normal? Eu tô com medo. O quê? O que acabou de acontecer? Quem se importa? Eu quero ir primeiro! O quê? Tá de brincadeira! É um pacote gigante de salgadinhos! Dá uma olhada! É enorme! Ok, aqui vai! Bem crocante! Vou dar uma mordidinha nele! Quero aproveitar cada mordida! Não te julgo! Parece ótimo! Eu queria ter um salgadinho gigante! Fique à vontade! Tô brincando! Tudo bem. Vou apertar o botão. Uau, olha isso. É um chocolate gigante. Tem alguma coisa dentro? Você ouviu isso? Tem algo aí. Tenho que quebrar pra abrir. Espera. Solta esse martelo. Acho que você tem razão. Ela sempre quer quebrar as coisas. Você deve ter algum problema, sabia?
Tudo bem, tive uma ideia melhor. Vou derramar esse chocolate derretido sobre ela. Demorou! Vou pegar. Que sacanagem! Não me arrependo de nada. Ela tá distraída. Essa é minha chance. Esse partiu ao meio! E tem muitos doces dentro. Esse é meu dia de sorte. Meus sonhos estão se tornando realidade. Esse é o melhor. Vou acrescentar mais chocolate. Vai ficar bem cremoso. E gostoso. Dá uma olhada. Tá ficando cada vez melhor. Pronto, assim chega. É como uma obra de arte. Uau, sou um gênio da culinária. Agora vamos à parte boa. Eu vou comer... marshmallow de chocolate. Ei, Julie, e se trocarmos? Ok, fechado. Aqui está. Não consigo alcançar. Uma ajudinha? Tá tudo bem aí? Oh, que irritante. Hora de fazer minhas necessidades. Uou, por essa eu não esperava. Meu pirulito. É melhor eu pegá-lo bem rápido. Não acredito que estou fazendo isso. Que nojento. Ah, não! Fiquei presa! Eu não consigo soltar minha mão! Não! Está me puxando pra dentro! Sunny, você tá aí dentro? Socorro! Deixa comigo! Não solta! Sunny, você está embaixo? Tô entrando! Ah! Uau! Que coisa mais estranha! Oh, ei! Você conseguiu! Você está bonitona! E agora, o que faremos? Isso vai ser divertido! Vamos ver o que temos. Uau, dá uma olhada! É um ursinho de goma gigante. Que demais! Estou muito animada. Oh, é tão lindinho. Tá com fome, pequenino? Vamos, toma. Está bom? Que estranho. Eu vou comer o meu. É tão bom. É bem suculento. Vou comer tudo. Espere um pouco. Pessoal, vocês precisam ver isso. Há um chocolate dentro. Não é demais? Cuti-cuti. Oh, você me alegra tanto. Vou precisar operar. Não se preocupe, eu sei o que estou fazendo. Eu vi fazerem isso em um filme. Parece estar tudo bem. Farei a primeira incisão. Vou fazer com calma e tranquilidade. Não quero cometer nenhum erro. Ufa, até agora tudo bem. Agora preciso abrir o corte. Vou usar um forceps. Depois preciso colocar minhas mãos ali dentro. Não é bonito, mas alguém tem que fazer. Peguei o chocolate. Foi uma operação bem sucedida. Mas ainda não terminei. Preciso colocar um coração novo. Isso fará com que você se sinta melhor. Só precisa de um band-aid. Meu trabalho aqui está concluído. Foi intenso. Acho que mereço isso. Eu amo chocolate. É muito bom. Tá divertido? Você deixa a mamãe tão orgulhosa. Olha como ele salta alto. Ah, não! O que eu fiz? Preciso consertar isso. E eu sei o que fazer. Vou usar esse molde e vou enchê-los com pedaços de goma. Vou precisar do meu secador de cabelo, que vou usar para derreter a goma. Está funcionando! Agora vou deixar endurecer. Acho que já posso retirar do molde. Uau, dá uma olhada! É um Pikachu de goma! E aqui tem mais um. Parecem deliciosos. E são! É o que meu ursinho de goma gostaria que fosse. Eu adoro um final feliz. Vamos abrir. O que é aquilo? Vou dar uma olhada. Ei, você me enganou! Se ela pode, eu também posso. Uau, algodão doce! Fiquei feliz com isso. E agora? Não sei. De onde veio isso? Espera, tive uma ideia. Vou mergulhar o algodão doce na água. Está desaparecendo! Ei, tem alguma coisa ali dentro. São balas de goma! Que legal! Quero dar uma olhada mais de perto. Qual será o sabor? Uau, é muito bom! Quero mais! Ok, é a minha vez. Lá vai! Estou vendo alguma coisa. O que é aquilo? Parece estranho. Tem um cheiro ruim. Isso é ração para animais de estimação? Vou experimentar. Espera, não é tão ruim assim. Tá falando sério? É saboroso. Não acredito que você tá comendo isso. Que nojento! Enfim, eu tenho mais algodão doce. Bora lá! Adoro essa parte. O que tem dentro? Hã? É diferente. É um botão.
pressione ele, vai! Se você diz... Mas o quê? Ha! Que visual bacana! Ei, vai com calma! Não estou gostando disso! É muito engraçado! Faça alguma coisa! Espera um pouco, ainda tenho algodão doce. Talvez tenha algo que possa ajudar. Me dá um segundinho. É um mistério. O que é aquilo? Não consigo ver muito bem. É melhor eu pegar. Ah, é uma cobra! Chega, vou dar fora daqui. Socorro! Ufa, consegui tirar essa coisa. Hã? Pra onde ela foi? Que estranho. Ah, não! Ah! Aqui vai. Uau, dá uma olhada. Ganhei um refri e uma boneca. Esta é a melhor de todas. Eu ganhei um refri e bolhas. Que demais. Estou tão feliz. Oi, boneca. Vamos ser melhores amigas. Vou experimentar as bolhas. Olha como elas vão. São muitas. Uau, essa boneca é tão glamurosa. Olha ela. Oh, eu quero uma boneca. Ei, Ellie. Que ideia foi essa? São só bolhas. Cadê minha boneca? Oh, olha o que você fez. Ok, deixa pra mim. Eca. Que nojento. Eu sei como dar um jeito nisso. Vou precisar de uma banheira. É hora de um dia de spa. Vou usar o refri pra te limpar. Uau, é borbulhante. Vou despejá-lo na banheira. É como um banho de espuma. Vamos abrir a ducha. Precisamos remover essa sujeira. Relaxe, boneca. Eu farei todo o serviço pesado. Está bom? Vou dar uma provadinha. Vou fingir que não vi isso. Será que... Tive uma ideia. Vou abrir o refrigerante. Então, retiro a varinha de fazer as bolhas. E despejo o líquido dentro do refrigerante. Tudo pra dentro. Quero fazer bolhas de refri. Vamos ver se funciona. Podem me desejar boa sorte. A sensação é estranha na minha língua. Pronto, você está limpinha. Sua pele está brilhando. Uau, olha quantas bolhas. Elas são deliciosas. Espera um pouco. Ainda tenho refrigerante. Vou tomar direto da banheira. Ah, essa é a parte boa. Tava muito bom mesmo. Quer experimentar meu refrigerante? Sério? Preparar, apontar, soprar. Um, dois, três, já! Empatou. Eba, eu ganhei. Ei, dá uma olhada. Parece ótimo. É uma maçã coberta de doce. Me dá um pedaço. Nem pensar. Ok. É toda minha. Me dá. É deliciosa. Vamos ver o que eu ganhei. Uau, tá brincando? É melhor do que uma maçã. Pou, pou. Agente Sunny ao seu dispor. Tive uma ideia. É, isso vai ser bom. Oh, oh. Entregue a maçã. Você não quer fazer isso, Sunny? Ah, eu quero. Estou falando sério. Já chega. Oh, uau. Que surpresa. E me deu uma boa ideia. Eu me esqueci dos granulados. Vou despejá-los sobre a maçã. Está ficando cada vez melhor. Tem mais uma coisa que preciso fazer. Vou substituir o pirulito pela maçã. E eu posso comer isso. Hã? O que foi? Uou, de onde veio isso? No fim, tudo terminou bem. Crocante. Obrigada, Ellie. De nada. Estou feliz com este. Hã? O que foi? É terrível! Errei feio! Eca! Você pode ir primeiro. Que gentil. Parece interessante. Ok, é a minha vez. Uau, eu ganhei chiclete! Ah, que injusto! Eu não faço as regras. Não preciso esfregar na cara também. Acho que vou me contentar com isso. Como será que é o sabor? Vou descobrir. Não é ruim. Não posso mais esperar. Oh, tem alguma coisa acontecendo. Que azedo! Não pode ser tão ruim assim. É pior. Ainda bem que eu ganhei o chiclete. Vou comer tudo.
Uau, o sabor é incrível! Quero mais! Quer repartir? Não, não quero! Achei que éramos amigas! Vou mostrar pra ela! É hora do rodeio! Yuhuu! Ei, não faça isso! Agora é meu! Ah, não, não é! Você pegou minha bota fedorenta! Mas o quê? Eu desisto! Ah, não fique triste! Quê? Está falando sério? Pega! Você é a melhor, Ellie! É bom! Você acha que ele foi feito pra nós? Provavelmente não. Mas quem se importa? Eu quero esses lanches! Uau! Que maravilha! Marshmallows! São como pequenas nuvens fofas! Que isso? Tive uma ótima ideia! Vou precisar desse espeto. Vou espetar os marshmallows assim. Não tem muito cheiro. Vou provar. Quer dizer, não deve ser tão ruim, né? É apenas uma bebida, certo? Tipo um refrigerante. É... Definitivamente não é refrigerante. Meus marshmallows! Estão queimados! Obrigada, eu acho. Eles são tão grudentos. Bom trabalho, Miles. Ouvi dizer que tinha uma emergência. Está tudo bem. Mas eu trouxe um extintor de incêndio. O que está acontecendo? Pare com isso! Onde estamos? Tenho um bom pressentimento. Sim, isso pode ser divertido. Saúde! Eu começo. Uau! É um pickles! Tem certeza de que quer comer isso? Abra o seu prato. Eu ganhei doces! Isso é muito legal! O quê? Sério? Mas eu adoro doces! Não, não precisa. Achei que fôssemos amigos. Muito bem, vamos começar. É apenas um pickles. Eu já comi muitos pickles na minha vida. Esse não parece ser um pickles comum. Não torne isso mais difícil do que já é, Miles. Não posso permitir que você faça isso. Tenho uma ideia melhor. Beba o suco. Uou, aqui tem muito. Veja tudo isso. Preciso mesmo beber isso? O cheiro é muito ruim. Que horror, isso fede. Obrigada. Vamos acabar logo com isso. Ok, nada mal. O quê? Faltam apenas algumas gotas. Não acredito. Não tô me sentindo muito bem. Tá ficando quente aqui? Como você está se sentindo? Vou ser sincera, nada bem. Ok, isso é diferente. Ei, Hazel, beba o leite. Vai ser bom pra você. Não, sei que posso fazer isso. Faça isso, Hazel. Eu consegui. Nem foi tão ruim. Provavelmente não estava tão apimentado. Acho que é a minha vez. Doces deliciosos. Vou curtir muito. Eu adoro um docinho. Portanto, isso é perfeito. Picante. Como é isso aí? Eu gostei. Eu esperava uma reação diferente. Ei, o que você está fazendo? Continue assistindo. Vou precisar de um copo. Coloco os doces aqui. Vou acrescentar mais alguns. Isso tornará tudo mais interessante. Você está me dando mais doces? Esse não é um doce comum. É muito azedo. Sua víbora. Agora vou acrescentar um pouco de suco de limão. Como você pode? Eu ainda não terminei. Isso vai ser muito horrível. E você vai ter que beber tudo. É hora da vingança. Não posso me esquecer do canudo. Aqui está. Não vou me esquecer disso. Ok, vamos lá. Então, como ficou? É realmente muito bom. Sério? Sim, eu quero mais. Eu gostei. Você não perde por esperar. Pronto, terminei. Está tudo bem. A qualquer momento. Ei, é o Léo? Isso foi nojento. Preciso agir naturalmente. Espere um pouco, porque você tá todo molhado. Você pode fazer as honras. Quanta gentileza. Que legal, uma maçã. Eu esperava mais. Parece saborosa. Vou provar. Crocante. Tá tão suculenta. É isso mesmo? Aguente firme. Tem um verme aqui dentro. Tem o quê? Não para de sair. Isso tá mais pra uma cobra, Miles.
Isso é muito estranho. Você tem que comer. Eu sabia que você ia dizer isso. Espero que o gosto seja bom. É interminável. Meu maxilar está ficando cansado. Não pare. Não vou desistir. Oh, finalmente acabou. Como era o sabor? Horrível. Realmente muito ruim. Mas eu consegui. Bem, isso é decepcionante. Minha vez. Oh, qual é? Pimentas? O que acha disso? Caramba, isso não é bom. Mas vou gostar de assistir. Ah, aqui vai. Talvez não seja tão picante. Vou dar uma pequena mordida. Oh-oh. Isso não é um bom sinal. O que está acontecendo com as suas orelhas? Preciso terminar isso. Ah, não. É muito forte. Você está vendo? Isso é engraçado. Pare de rir, Miles. Não consigo. Leite fresco e refrescante. Espere, você desistiu. Perdedora. Sou melhor. Uhul. Parece bom. Olá, sou a Hazel, sou a garçonete. Tô com muita fome. Hoje temos algumas promoções saborosas. O chefe está trabalhando duro. Vou optar pelo cardápio normal. Sim, isso não está acontecendo. Pensei que o cliente sempre tivesse razão. Esse é um mito. Vamos ver o que vou pedir. Não são muitas as opções. Então acho que vou querer o frango. Excelente escolha. Tenho certeza de que estará bom. Aqui está. Uou, que rápido. Espero que você goste. É pra ter essa aparência? Parece um pouco crocante. É uma mistura de especiarias. Oh, ok. Então você vai ficar aí parada, não é? Espero que o sabor seja melhor do que a aparência. Isso não deve ser difícil. É isso aí, mastigue. Tem um sabor residual. Isso é carvão vegetal? É isso mesmo. Oh, não. Como você fez isso? Bebidas grátis. Saúde. Eu começo. Dê uma olhada aqui. Ganhei doces. Você tem muita sorte. Mal posso esperar para experimentá-los. Tenho certeza de que o sabor será ótimo. Eu tô com água na boca. Me dá, eu quero. Ei, peixinho. Você vai direto para minha boca. Isso foi fácil. Você precisa comer mais do que isso. Continue. Tudo bem, que seja. Está olhando? Tá feliz agora? Estou comendo tudo. Não tem problema algum. Continue. Eles são tão azedos. Isso é muito nojento. Não pude evitar. Parece que você está em dificuldade. Não, está tudo bem. É minha vez? Não estou preocupado. Ah, sim. Adoro ramen. Tenho até meus hashis. Você nunca sabe quando comerá macarrão. Estou ansioso por isso. Que delícia. Eu poderia comer isso o dia todo. Tá ótimo. Você está com ciúmes, não? Espere. De onde veio isso? Pensei em acrescentar um pouco de sabor. E calor. Ah, isso não é justo. Aqui vai. Não pode ser tão ruim assim. É apenas um pouco de molho picante. Minha boca tá formigando. E tem mais. Isso é quente. Não, não pode ser. O quê? O que é isso? Você vai adorar. Aumentei o poder. Ok, eu sei que consigo. Basta pensar em coisas boas. Me deseje sorte. Isso é picante. Tô começando a suar. Ah, vai piorar. Por que você é assim tão má? Oh, não. Sério? Você não faria isso. Eu fiz. É muito picante. Parece que estou pegando fogo. Estou indo em frente. Vai dar tudo certo. Diga à minha mãe que a amo. Posso sentir o calor daqui. Oh, está quente. Não consigo sentir nada. Isso é ruim, muito ruim. Tá me divertindo. Preciso de uma bebida. Me dê esse leite. Agora está muito melhor. Nunca mais farei isso. Você primeiro. Obrigado. Oh, veja, uvas deliciosas. Eu adoro uvas. Ei, Hazel, dê uma olhada aqui. Muito legal, não é? Sim, claro. Vou provar. Elas são suculentas. Preciso consertar isso. Tenho suco de limão. Vou esguichar sobre as uvas.
Isso tornará as coisas mais interessantes. Isso deve ser suficiente, mas ainda não terminei. Vou colocar elas no freezer. 2 horas serão suficientes. Aqui está. Experimente agora. Por que você faria isso? Eu estava gostando tanto. Tenho certeza de que ficará tudo bem. Continue. Ok, aqui vou eu. Está dura e gelada. E? Mais alguma coisa? E muito azeda. Eu quero essa água. Não, preciso resistir. Achei que ele ia ceder. Ok, é minha vez. Ei, veja o que eu tenho. Isso deve ser bom. Que legal! Essas balas parecem saborosas. Vamos dar uma olhada. Que delícia! Sim, elas são bonitas. Tem certeza? Absolutamente deliciosas. Não estou feliz com isso. Eu tive uma ideia. Vamos tornar isso mais interessante. Vou deixar as balas ainda maiores. Uou, muito legal. Não acredito que você fez isso. Funcionou direitinho. Impossível! Eu tenho que comer isso? É enorme! Bem, o que você está esperando? Isso não é justo, Miles. Eu tenho que comer tudo isso. Mas eu não vou desistir. Minha boca está com gosto estranho. Você está bem? Não, preciso beber o leite. O gosto é muito ruim. Eu sabia! Eu sou um vencedor! Vamos ver o que está passando na TV. Parece bom. É uma extravagância de pirulitos. Que delícia! Uau, eles parecem muito bons. Eu também quero. Não posso esperar mais. Espero realmente que isso funcione. O que está fazendo? Dê uma olhada aqui. Ganhei um pirulito. Tão gostoso. Quero experimentar. Essa é a melhor coisa que eu já vi. Usei os ingredientes mais exóticos. Esse pirulito é meu. Me dê. Ei, qual é a sua? Solte! Socorro! Polícia! Pare, ladrão! Ninguém gosta de delatores. Estou ansiosa por isso. Então é assim, não é? Agora vocês estão encrencados. Onde estamos? Uau, isso foi incrível! Agora posso curtir o meu pirulito. Delicioso! Pronto pra começar? Vamos apertar os botões juntos! Uou, você viu? Eu ganhei chiclete verde! E parece bom! Por favor, todos nós sabemos que o chiclete azul é o melhor! Quem começa? Eu quero ser o primeiro! Estou muito animado! Não posso esperar mais! Aqui vai! Sim, é crocante! Mas é bom, não? Vou soprar uma bola! Tem algo errado? Preciso de mais chicletes. Vamos tentar novamente. Vamos lá. Porque isso não está funcionando. Já sei o que fazer. Posso usar essa tigela. Vou colocar todos os chicletes aqui dentro. Mas ainda não terminei. Preciso de água quente. Despejo a água na tigela. Quero cobrir todos os chicletes. E agora é só esperar. Rápido. Já sei. Assim está melhor. Muito melhor. Isso é bom. Mas preciso de muito chiclete. Vou enfiar todos eles na minha boca. Todos os que couberem. Mas eu quero mais. Ainda tenho espaço sobrando. Entra aí. Esse é o último. Está bem apertado. Dê uma olhada nisso. É enorme. Uau, isso é incrível. Agora é tudo contigo. Vai ser fácil. Sou uma profissional em bolas. Confie em mim. Você vai ficar de queixo caído. Vamos nessa. Vou precisar de muito mais chiclete. Isso é muito bom. É saboroso. Estou quase pronta. Mais um deve ser o suficiente. É hora do show. Dê uma olhada aqui. Vou soprar a maior bola de todos os tempos. Uou, quanto talento. Como você consegue fazer isso? Muito impressionante, não é? Gostaria de saber se ela quica. Epa, veja. Cuidado, Miles. Não estou me sentindo muito bem. Isso doeu muito. Isso não foi nada legal, Lexi. Ups, foi mal. Me desculpe. Você está bem? Não quero saber de conversa. Espere, o que é aquilo? Não estou vendo nada. Isso sempre funciona. Você me enganou. Uau, dê uma olhada nisso. É um hambúrguer azul. Nunca vi nada parecido com isso. Como será o sabor? Só há uma maneira de descobrir. Espere um pouco. Aqui tem uma alface verde.
Isso é nojento. Ai, cuidado! Ninguém joga alface em mim. Ah, relaxa. Onde eu estava? Uau! Essa é a melhor coisa que já provei. É inacreditável! Você iria adorar. Eu duvido. Hã? O que é isso? Eu esperava mais. Vou dar uma olhada. Espere. Já sei! É queijo! Espere um pouco. Tive uma ideia. Preciso de mais uma coisa. Um pãozinho gostoso. Vou cortar o pão pela metade. Depois coloco o queijo por cima. Agora preciso derretê-lo. Está funcionando! Vai ficar bom e fazendo fio. O cheiro é muito bom. Estou quase terminando. Isso parece perfeito. Depois a alface pode ser colocada por cima. Ainda falta uma coisa. Uma pequena guarnição. São os detalhes que importam. Meu sanduíche está pronto. Sei que vai ser bom. Vou cortá-lo pela metade. Quero ver esse queijo fazendo fio. Ah, sim. Essa é a parte boa. Uau, parece ótimo. E é meu, todo meu. Posso dar uma mordida? Por que não? Aqui está. Ah, espere, está muito verde. Preciso usar os meus óculos. Assim está muito melhor. Bonito e azul. Vou provar. Uau, é delicioso. Eu sabia que você ia gostar. É tão queijo. Pronta pra pressionar? Não tão rápido. Certo? Muito bem. Uma melancia. Ok. Ah, já sei o que fazer. Eu sempre quis fazer isso. Toma isso. Pare, Miles. Você está louco? Está aberta. Oh, eu sabia. Estava só brincando. Vamos dar uma olhada aqui dentro. Eu não estava esperando por isso. Mas até que parece bom. É mole. Estoura quando a gente morde. E o sabor é incrível. Quero mais. É uma sensação estranha. Mas não consigo resistir. Nunca ficarei entediado com isso. Adorei. Espere. Isso é diferente. Tem algo mais lá dentro. Hã? Uma maçã? Como ela foi parar lá? Hoje é meu dia de sorte. Eu adoro maçã. Que bom, muito bom. Posso ver o meu? Já esperei muito tempo. O quê? Tô muito confusa. Isso é um ursinho? Parece que ele tem um problema de espinhas. Ei, todos nós já passamos por isso. São muitas espinhas. Mas eu vou dar um jeito nisso. É hora de espremer essas espinhas. Afaste-se. A situação está prestes a ficar complicada. Uou, está jorrando. Que nojo. Pare com isso, Lexi. Por que você fez isso? Isso é nojento. Que sensação. Estou me divertindo muito. Bem, eu não estou. Tem algo aí no seu rosto. Vamos fingir que isso não aconteceu. Já abriu meu apetite. E eu preciso exatamente disso. É tão macio. É como um ursinho de goma gigante. Tire isso de mim. Eu já pedi desculpas. Isso é horrível. Você até sujou minha maçã. Vamos disputar quem começa. Eu ganhei. Isso é muito injusto. Que interessante. Veja todos esses doces. Não sei por onde começar. Vou escolher esse aqui. Abrindo a boca. Eu gostei. O que você está esperando? Eu? Ah, certo. Vamos lá. Guacamole. Onde estão os doces? Isso é uma piada? O cheiro é bom. Vou provar. Quão ruim pode ser? Acho que estou prestes a descobrir. Sabe? Eu gostei. Espere um pouco. Algo está acontecendo. Uhul! Não consigo parar de dançar. O que você está fazendo? Espere, tive uma ideia. Isso será incrível. Vou precisar de uma tigela grande. Coloco farinha de milho. Vou precisar de mais um pouco. Sabe? Vou acrescentar ainda mais. Já chega. Depois adiciono farinha. E um pouco de fermento. Parece um pouco seco. Então coloco água. É hora de misturar as coisas. Quero fazer uma massa. Não deve demorar muito. É exatamente isso que eu quero. Já posso deixar na espera. Fiz uma forma com papel alumínio. E vou preencher com essa massa. Preciso moldar ela na forma. Quero que a forma fique completamente coberta. Vou levar o tempo que precisar. Não quero estragar isso.
Ainda bem que fiz bastante massa. Não quero que falte. Vou alisar e alisar. Agora preciso assar. Quero que fique dourada. Assim. Agora já posso encher com a minha guacamole. Mal posso esperar para comer isso. Está pronto. Não é maravilhoso? Uau, tô impressionada. Mas por que tem esse formato? Não é óbvio? É o chapéu de Nacho. Como eu fiquei? Eu sei, elegante. Parece bom o suficiente para comer. Eu quero! Oh, que flagra! Oh, só queria dar uma mordida. Eu me contento com uma mordidinha. Compre seu próprio chapéu. Agora, se você me dá licença, tenho nachos para comer. Essa é a parte divertida. Muito bom. Nunca estive tão feliz. Sei que você está com inveja. Por favor, tem um molho de mirtilo. Isso é melhor do que nachos. Vou espalhar por cima dos doces. Eles vão ficar bonitos e doces. Agora vou misturar as coisas. Quero revestir cada um dos doces. Todos eles precisam desse molho saboroso. É como um cereal doce. O cheiro é incrível. Aqui vou eu. Uau, é como uma festa na minha boca. Eu poderia comer isso o dia todo. É muito bom. Vou me concentrar aqui. Estou me divertindo muito. É hora de preparar uma refeição deliciosa. E tenho algo especial planejado. Vou acrescentar manteiga a uma panela quente. Ouça esse barulhinho. Depois posso acrescentar marshmallows. Vou precisar de muitos. Vou esperar que derretam. Vou mexê-los bastante. Isso evitará que queimem. Agora adicionarei uma gota de corante alimentício. E tem que ser rosa. Vou misturar tudo. Quero que mude de cor. Assim mesmo. Posso tirá-lo do fogo. Tenho uma tigela toda de pipoca. Vou derramar a gosma de marshmallow sobre ela. E então posso misturar tudo. Quero cobrir a pipoca. Preciso ser rápida. Tenho que fazer isso antes que o marshmallow endureça. Isso parece ótimo. É perfeito. Há uma última coisa a fazer. Vou colocar no balde de pipoca. Hã? Alguma coisa está cheirando bem. Muito bem. Preciso investigar. Vamos voar. Uhul! Mal posso esperar para experimentar. Quase me esqueci. Preciso de um drink. Uma deliciosa xícara de chá. Outro pouso seguro. Veja isso. Precisa de um pouco de calor. E este molho picante é o ideal. É hora da pipoca. É meu! Largue a pipoca! Nunca! É tudo meu! Ai! Cuidado! Espere um pouco. Minhas lindas presas! Veja o que você fez! Ok, agora estou furiosa! Não me obrigue a pegar o alho! Hã? O que aconteceu? Parece divertido. Então você ainda está aqui, não é? Eu quero ir primeiro! Isso é muito emocionante! Uou! Dá uma olhada nisso! É uma torre de barras de chocolate! É enorme! E ainda tem mais! Mas como isso é possível? Ei! Responda! Volte pra cá! Você está bem aí em cima? Eu preciso investir nos binóculos. Ainda bem que não tenho medo de altura. Não acredito nisso! São todos os meus sonhos de chocolate se tornando realidade! Acho que é isso! Uau! É incrível! E é meu! Todo meu! O que estou esperando? Vou me divertir com isso! Vem pra mamãe! Ela é muito sortuda! Ok, é minha vez! Aqui vai! É só isso? Uma barra de chocolate? Eu tenho uma ideia! Isso vai ser ótimo! Vou precisar de uma xícara. Em seguida, eu parto a barra de chocolate nela. Isso não serve. É necessário que sejam peças menores. Assim é melhor. Em seguida, adicionarei leite à xícara. Depois, uma pequena quantidade de farinha. Isso é perfeito. Como gosto muito de doces, acrescento uma pitada de açúcar. Em seguida, misturarei tudo. Quero que todos esses sabores saborosos se misturem. Isso deve ser suficiente. Preciso aquecer. Ok, preciso ser corajosa. Ai! Tô feliz que tenha acabado. Da próxima vez vou usar o micro-ondas. Estou sentindo cheiro de churrasco. Mas valeu muito a pena. Bolo caseiro. Espero que o sabor seja tão bom quanto a aparência. Só há uma maneira de descobrir. Isso é delicioso. Mas eu quero mais. Não consigo parar de comer. Esse é o melhor dia de todos. Não quero que acabe nunca. Eu gostei de cada colherada. Isso foi incrível. Você está diferente. Não me arrependo de nada. Eu faria tudo de novo. Espera aí. Eu vou primeiro.
Não acredito nisso. Onde está a comida? Ah, isso não é bom. Abra o seu prato. Ah, se você diz... Veja isso! É um pote gigante cheio de queijo! Uau, é muito legal! O quê? Sério? Isso é muito injusto! Ai! Isso deveria estar na moda? O quê? Quem jogou isso? É muito nojento! Ei, não estou reclamando! Pelo menos eu tenho queijo! Mas o que eu vou fazer com ele? Isso pode ser complicado! Isso é um monte de queijo! Espere, já sei! Eu posso usar isso! É uma pistola de água? Você é uma criança? Espere até você ver isso. As coisas estão prestes a ficar quentes. Toma isso! O que está acontecendo? Você não estava esperando por isso, não é? Olha só que delícia! Parece incrível! Nada pode me deter com minha arma de fogo. Está derretendo! Derretendo! Ok, isso é muito legal mesmo. Acho que já terminei. E tudo o que tem é uma única fatia de queijo. Espere um pouco. Está na hora do Bat. Bat Julie? Preciso criar um apelido. Esse queijo é meu. Eu tenho esses biscoitos aqui. Vou mergulhá-los no queijo. Será como um fondue crocante. Uau, é tão pegajoso. Eu tô com água na boca. Ah, sim, essa é a parte boa. Eca, um morcego nojento. Eu ouvi isso. Isso é muito bom. É a porção perfeita pra minha fome. Eu poderia me acostumar com isso. É ótimo. É um momento ruim pra dizer que sou intolerante à lactose? As coisas podem ficar complicadas. É muita informação pra mim. O que é isso? Eu adoro surpresas. Desde que não seja alho. Hã? É um controle remoto. Eu estava esperando um diamante. Não, isso é fantástico! Meu amigo Drácula tem um desses! Vamos experimentar! Vou pressionar esse botão! Uou, refrigerante grátis! É meu dia de sorte! Experimente! Que responsabilidade! Uou, eu não acredito nisso! Quer dizer, estou com muita sede! Isso é exatamente o que eu preciso! Adoro esse controle remoto! Gostaria de saber o que mais ele pode fazer! Acho que é minha vez de novo! Me dá isso! Não, eu quero! Solta! O que você fez? A culpa é toda sua! Eu sabia que deveria ter sugado seu sangue! Pronta pra fazer isso? É disso que eu tô falando! Veja todas essas pizzas! Isso é uma piada? Uma pizza pequena? Preciso dar um nome a essa refeição! Já sei! A torre inclinada de pizza! Vou experimentar! Espere, como devo comer? Acho que não vai servir. Isso é um problema. Bem, minha pizza será fácil de comer. Deliciosa. Uau, isso é bom. Eu posso consertar. Sua faca, mestre. Continue com o bom trabalho. Vou cortar em fatias. Isso não está funcionando. Preciso tentar outra coisa. Hey, volte pra cá. Tentando algo mais profissional. Ah, é disso que eu preciso. Isso deve resolver o problema. Dê uma olhada nisso. O quê? Tá de brincadeira comigo. De que é feita essa pizza? Só há uma coisa que vai servir. Essa é a melhor serra do mercado. Eu estava procurando algo um pouco mais industrial. Essa pizza não tem a menor chance. Achou que podia se meter comigo? Eu poderia assistir a isso o dia todo. Ei, está funcionando. Veja como funciona. Ufa, isso é difícil. Estou me exercitando. Vou ficar top. Não posso parar agora! Já estou quase terminando! Estou me divertindo muito! Eu consegui! As fatias de pizza perfeitas! Estou com muita fome agora! Abriu o apetite! Não vejo a hora de experimentar! Saboroso! Nunca vou me cansar disso! Mas... não... não é justo! Posso comer uma fatia? Não! É tudo meu! Achei que você poderia dizer isso. Não importa, de qualquer forma, não sou fã de pizza. Sim, claro. Vamos abrir. Uou, pimentas. Ufa, que alívio. Parece incrível. Mas estou com o prato vazio. É melhor eu dar uma olhada mais de perto. Espere, eu vi algo. Não consigo ver nada. É uma pimenta minúscula. Bem, que decepcionante. Ainda bem que tem essa pinça. Firme. Peguei. Eu esperava mais. É só isso? É mesmo? Pelo menos eu tenho comida. Uou! É picante! Uou! Ups! Me desculpe. Isso foi constrangedor. Só não faça isso na minha direção. Eu gosto das minhas sobrancelhas. Ok, é minha vez.
com certeza é uma grande quantidade de pimentas, mas não tem problema. Eu tenho uma ideia. Vou precisar desse liquidificador. Colocarei todas as pimentas nele. A começar por essa. Vou acrescentar mais. Ah, o que deu em mim? Vou despejar tudo aqui. Então adicionarei água. Isso deve bastar. Agora vou aumentar a potência. Uou, vejam só. Quero que seja lisinho e cremoso. Eu adoro essa cor. Já estou lambendo meus lábios. Só mais um pouco. Deve ser suficiente. Exatamente como eu quero. Não preciso mais disso. Vou colocá-lo em um copo. Ah, sim. Eu sei que isso vai ser bom. Vou acrescentar uma decoração. Não, não faça isso. É hora de trocar de roupa. Preciso estar preparada. Relaxe, vai dar tudo certo. Saúde. Uh-oh. Você está bem? Acho que cometi um erro. Lá vou eu. Mas o quê? Ah! Essa foi uma péssima ideia. Caindo! Ah! Cuidado! Isso foi diferente. Você está sentindo o cheiro de queimado? Ok, eu tenho tudo sob controle. Ah, isso é bom. É agradável e fresco. Estou apenas fazendo meu trabalho. Muito obrigada. Estou ridícula. Não, não está. Espere um pouco. Agora você está ridícula. Não vou me esquecer disso. Vamos lá, é engraçado. Estou feliz por ter entrado em ação. Estou farta de pimentas. Oh, que balão feliz! Mas não por muito tempo. Foi muito bom. Quero fazer isso de novo e de novo. Ok, acho que é suficiente. É hora de sujar as mãos. É realmente viscoso e mole. E super divertido. Oi, querida. Cheguei. Estou tão feliz em te ver. Opa, o que é isso? Ah, meu slime! Ups, me desculpe. Cuidado, pessoal! Isso é tudo culpa sua. Vejam só, pratos misteriosos. Eu quero ir primeiro. Uau, veja só, é um marshmallow rosa. Hoje é meu dia de sorte. Adoro isso, não aguento mais esperar. É muito emocionante. Não é maravilhoso? Ele é todo gosmento. Uau! Parece bom. Aí vem um grande gotejamento. Parece muito gostoso. Tô aqui. Acho que ele pode ficar ainda melhor. Me dá um segundo. O que você tá fazendo? Vou melhorar essa fofura. Né? Não importa. É a minha vez. Ei, veja só. É uma tigela de marshmallows gigantes. Vou dar uma olhada mais de perto. É macio. Gostei. Hã? O que você disse? Uau, é glorioso. Eu quero. Bem, é meu. Tem alguma coisa errada aqui. Eles são meio comuns. Mas posso consertar. Vou colocar os marshmallows em outra tigela. Depois vou usar corante alimentício azul. Vou derramar sobre os marshmallows. Todo mundo sabe que o azul é a melhor cor. Falta mais um ingrediente, que é o amido de milho. Talvez mais uma colherada. Ok, isso é tudo. Agora vou misturar. Uau, quero tocá-lo. Ah, sim. É disso que estou falando. Vou colocar em uma tábua enfarinhada. Assim não vai grudar nas minhas mãos. Agora posso puxar e esticar à vontade. Vou moldar um círculo. Fiz outra bola de slime de marshmallow. Essa tinha corantes alimentícios diferentes. Vou esmagar todos juntos. Eu poderia fazer isso o dia todo. A sensação é incrível. Essa é a melhor coisa que já me aconteceu. Você sabe que tô sentada aqui, né? Eu sei o que eu disse. É muito saboroso. Entrega pra Hazel. Meu ingrediente secreto chegou. Frango frito delicioso e crocante. Tô com água na boca. É hora do show. Vou mergulhar na cobertura de marshmallow. Vou colocar aqui dentro. Agora vou tampar o pote. E dar uma boa sacudida. Shake, shake, shake. Uhul! Ok, já chega. Isso é alguma piada? Mas que nojo. Você está com inveja. Uou, é disso que estou falando. Vou provar. Isso é excepcional. Quem é você? Estava muito bom. Eu deveria ser uma chefe. Aí vem ele. Hazel, não! Eu quero ir primeiro. Fique à vontade. Aqui vai. Uau, balas cor-de-rosa. Parece ótimo. É verdade. Vou experimentar. Tão pequenina e bonitinha. Espero que seja gostosa. Uau, é melhor do que eu imaginava. Ok, é sua vez. Vamos ver o que eu tenho. Só uma bala? E está faiscando? Que estranho.
E decepcionante. Acho isso muito engraçado. Boa sorte na próxima. Acho que é melhor eu comer. Não vai demorar muito. Estou feliz por ter recebido muitas balas. Sabe, amo doces. O dentista troll odeia isso. Delicioso. Não consigo parar de comer. Vamos provar. Por essa eu não esperava. O quê? Como isso aconteceu? A bala voltou pra tigela. Ei, não estou reclamando. Espere, sério? É um doce mágico! Uau, não acredito nisso! Mas que bela surpresa! Não tenho ideia do que está acontecendo! Mais! Mais! Eu quero tudo! Tem mais uma! E mais uma! Como estão suas balas? Maravilhosas! Hã? Miles? O que é isso? Isso não parece bom! Você tem coisas no seu rosto! Do que você está falando? Parece sério! Oh, não! São espinhas de doces! Ah! Não esprema! Não consigo resistir! Gostaria de saber qual é o gosto. Eca! Isso é muito nojento! Não me julgue! Vá em frente, experimente! Não! Nem pensar! Cadê seu espírito aventureiro? Acho que você vai se surpreender! Não acredito que estou fazendo isso! Ei, é delicioso! Eu disse! Sirva-se! Uma bebida agradável e refrescante. Vamos fazer um brinde. Essa é a minha chance! O que você fez? Te peguei! Não teve graça. Dois podem jogar esse jogo. Tome isso! Miles, esse é meu melhor vestido! E tá melhor agora. Espere, o que está acontecendo? Onde estamos? Isso pode não ser tão ruim. Quero ser o primeiro. Vamos ver o que tem aqui embaixo. Uou, você está vendo isso? É um refrigerante azul, meu preferido. Hoje é seu dia de sorte. Estou muito feliz agora. Vou aproveitar cada gota. Não aguento mais esperar. Preciso tomar um drink. Quero que essas bolhas façam cócegas na minha língua. Essa é a melhor parte. Cadê o refrigerante? Tem alguma coisa errada. Vou tentar de novo. Não está saindo. Espere um pouco. É gelatina de refrigerante. Tá ficando cada vez melhor. Que delícia! Vou destampar o meu. O que é isso? É apenas gelatina. Eu estava esperando por mais. Peraí, acho que estou vendo alguma coisa. Sim, tem algo lá dentro. Uau, que emocionante. Vou arrancar a gelatina. Tô me divertindo. É uma lata de refri. Preciso me livrar da gelatina. Tô quase conseguindo. Uhul, deu certo. O que mais tem aqui dentro? É só isso. Bem, o que se pode fazer? Adorei isso. Tive uma ideia. Ei, isso é meu. Não, era seu. Tanto faz. Sei que tem algo escondido aqui. É como uma caça ao tesouro, mas muito mais bagunçado. Acho que eu estava errada. Eu estava me divertindo. Ups, vacilei. Nunca posso ter coisas boas. É saboroso. Pronto pra fazer isso? Eu nasci pronto. Ok, ao mesmo tempo. Isso é o que estou pensando? É macarrão. Macarrão simples e sem graça. Eu queria algo divertido. A gente precisa improvisar. Já sei o que fazer. Me conta mais. Tem alguns morangos suculentos bem aqui. Gostei da ideia. Veja isso. Vou colocá-los em uma jarra. Depois vou acrescentar creme de leite fresco. Aqui vai. Preciso cobrir os morangos. Acho que é suficiente. Agora preciso de mais uma coisa. Meu liquidificador super rápido. Vou bater os morangos com esse mixer. Quero que vire uma mistura bonita. Não deve demorar muito. Uau, veja essa cor. Parece uma vitamina. Acho que a textura é essa mesmo. Tô satisfeita. Agora vou despejar sobre o macarrão. Vai ficar delicioso. É um molho doce para macarrão. Mas ainda não terminei. Vou colocar calda de morango. Dê uma olhada nisso. E vou precisar de granulado. É para ficar crocante. É isso aí. Meu macarrão está pronto. Ficou lindo. E o cheiro tá incrível. Isso parece delicioso. Vou precisar de um garfo.
Hora de provar. Mal posso esperar. Espero que o sabor seja tão bom quanto a aparência. Vamos descobrir. Oh, uau! É ainda melhor do que eu imaginava. Como vou superar isso? Boa sorte. Espere. Já sei. Mas primeiro preciso trocar de roupa. Estou prestes a lidar com ciência. Credo! O que você está vestindo? Sempre quis ser um cientista maluco. Hora de começar a trabalhar. Isso é interessante. Estou trabalhando nisso há algum tempo. Foram necessários anos de pesquisa. Eu tinha que obter o tom certo de azul. E é isso. Vou despejar sobre o macarrão. Ah, sim. Mas há mais trabalho a ser feito. Vou colocar também uma calda azul. E finalmente, a piece de resistance. Um queijo azul super fedorento. Vou esmigalhar sobre o macarrão. É isso aí. É minha obra-prima. Meu trabalho aqui está concluído. E aí, o que achou? O cheiro é muito ruim. Que horror! Tem gente que não tem bom gosto. Hazel, pra onde ela foi? Quem se importa? Vou comer todo esse macarrão. Toda essa ciência me deixou com fome. Uau, dê uma olhada nisso. Dá pra sentir o cheiro do queijo. É como se fossem meias velhas. Que delícia. Quer experimentar? Acho que vou passar. Vou ficar com os morangos. Você está perdendo. Bom que sobra mais pra mim. Adoro um bom pirulito. Ei, veja, os dois combinam. A magia do arco-íris. Ah, não. Como eu faço pra tirar? Vou entrar. Será que vou mesmo fazer isso? Tomara que esse vaso esteja limpo. Peguei. Uou! O que tá acontecendo? Tá me puxando pra dentro. Minha mão! Ah, não! Socorro! Uou, que legal. Julie, ela está lá dentro? Oh, não. Estou indo atrás de você. E agora? Miles, irado, não? Quer jogar? Damas primeiro. Incrível. Ei, veja quantas cores. Acho que é glacê. Parece muito saboroso. Então, posso abrir o meu? Ei, veja, plástico bolha. Sério? Uau. Há algo escondido debaixo do plástico. Nunca vi nada igual. Veja quantas cores incríveis. Vai ser épico. Vou só... Espere. Eu simplesmente pego aqui. Não quero quebrar. Mordo diretamente. Isso não pode estar certo. Né? Não é problema meu. Já sei. A resposta está na minha mochila. Quer dizer, espero que esteja. Veja só. São iguaizinhos, né? Enfim. Estou perdendo o foco. Oh, veja só. É como se estivesse crescendo. Mas ele não pode me ajudar aqui. Hora de pegar a estrada, pessoal. Vamos ver. Espere. Aqui está ela. Uma colher. Finalmente posso devorar isso. Dê uma olhada nessa mordida épica. Incrível! Veja só essa cobertura. Nossa, valeu a pena esperar. Puxa, parece muito bom. E é mesmo. Tudo que eu tenho são esses tubos de glacê. O que eu faço com eles? Espere um pouco. Já sei. Farei minha própria criação saborosa. Começando com o verde. Passe espremer o glacê em um papel manteiga. Depois faço o mesmo com as outras cores. Usando branco para separá-las. Agora é só levar para o forno. Uau! Tá na hora da cobertura. Não se preocupe, vou espalhar. Viu só? Mas ainda não terminei. Vou enrolar. Até o fim. Pronto. Agora coloco em um grande prato bonito. Que lindo! E eu fiz tudo do zero. Que tipo de feitiçaria é essa? Fico com água na boca só de olhar. Espere só até ver por dentro. Uau! A primeira fatia é toda minha. Olá, glacê! Que delícia! Posso comer um pedaço? Não tô te ouvindo. Tudo bem, eu tenho um plano. E envolve esse saco de papel.
Pronto. Pau. Ah! Você ouviu isso? Porque eu ouvi. Hã? Quê? Não faça perguntas. Tá bom. Pronta? Eu primeiro? Incrível! Uou! É um espetáculo pra se ver. Gelatina é minha sobremesa favorita. Ah, é? Parece gostosa. E tem esse monte de cores dentro dela. É como uma festa lá dentro. Ei, agora eu. Uau, dê uma olhada nisso. São sementes. Ah, não é isso que eu quero. Ninguém quer isso. Que chato. Não é justo. Também quero gelatina. Mas como posso fazer isso? Espere um pouco. Hã? Agora sim. Cara, sou habilidoso. Sério? Ah, sim, veja só. Começa com uma tigela de leite frio. Em seguida, coloque a xícara de sementes. Sim, é isso mesmo, todas elas. Mas precisamos de um adoçante. E o que é mais doce do que o mel? Acho que é suficiente. Agora mexa tudo muito bem. Vai ficar com essa consistência. Em seguida, vamos à geladeira. Mas não antes de colocar em vários potinhos. E que tal colocar um pouco de cor? Os tons de arco-íris são perfeitos. Pronto! Agora misture tudo. As coisas já estão melhorando. Uau! Agora junte tudo novamente. Um por um. Só falta mais uma camada. Gosto de terminar com vermelho. Dê uma olhada. Pudim arco-íris com sementes de chia. Uau! Ficou muito legal. E espere até provar. A primeira colherada é sempre melhor. Não dá pra perder todos os tons bonitos. Uou! Um arco-íris em uma colher. Cremoso. Ah, é? Também tá na minha hora de comer. Olá, gelatina. Muita calma nessa hora. Quero a fatia perfeita. Sim, é isso aí. É simplesmente perfeita. Está vendo? Tô sim. Muito bem, aqui vai. Uau! Veja quantas cores divertidas. Como é que fizeram isso? Sei lá. O importante é que esteja bom. Uau, que suculenta. Se importa se eu pegar um pouco? Yum, nada mal. De qual delas você mais gosta? De todas, na verdade. Viva o verde. Saúde. O que vem agora? Laranja. Muito bom. Hora do amarelinho. Que maravilha! Só falta o vermelho. Com licença. Que constrangedor. Eu peguei primeiro! Solta! Eu peguei primeiro, Julie! De jeito nenhum! Solta! Hã? O que está acontecendo? Tô ficando louco aqui! O que está acontecendo? Hã? O quê? Esse lugar é incrível! E agora? Eu primeiro! Uau, olha só esses ursinhos de goma. Deve ter uma centena aqui dentro. Aê, são meus. Que fofo. Legal. Se importa se eu pegar um? Cai fora daqui. Na verdade, tenho uma ótima ideia. Só preciso de todos os vermelhos primeiro. Agora é só acender o fogo. Divirtam-se aí dentro, pessoal. Veja todas as cores se fundindo. Despeje cada uma em um copo. Depois que endurecerem, é claro. Assim não vão se misturar. Dê uma olhada no meu grande doce de arco-íris. Me dá! Você já viu algo parecido com isso? Tão lindo, não é? Puxa vida! É hora de mergulhar. Que satisfatório. Dê uma olhada nessa mordida monstruosa. Super suculento. Parece muito bom. Minha vez. Ok. Isso é muito bonito. Com certeza é.
Gostaria de saber se o gosto é bom. Interessante. Ah, sim, muito bom. Mas você sabe o que seria melhor? Chantilly, baby! Vamos incrementar esse algodão. Não ficou simplesmente divino? Não podemos nos esquecer dos granulados. Tanto! Exatamente. Só falta uma coisa a se fazer. Mergulhar! Começando com chantilly. Yum! Então, posso comer um pouco? Não compartilhe sobremesas. Que grosseria! Seu guloso. Tá bom. Ups! Ei, minha sobremesa! Deve ter sido o vento. Não olhe pra mim. Puxa vida. Eu primeiro. Tcharam! Balas coloridas, com os melhores sabores. Ponche de frutas. Essa é minha preferida. A minha também. Minha vez. Uau! Esse cereal parece muito gostoso. Cereal também é minha comida preferida. Só tá faltando uma coisa. Também é gostoso e geladinho. Espere. Mais uma coisa. Sério? O quê? Está aqui dentro. Julie, posso comer um pouco? Não. Ok, espere aí. Sério? Que malvada. Vou te mostrar. Já sei como me vingar. Só preciso esquentar as coisas um pouco. Com o doce macio e derretido, posso transformá-lo em algo novo. Está vendo o que quero dizer? Um bastão de doces de arco-íris. Brilhante, não é? Julie? Espere um pouco. Vou ficar com isso. Vou dar um mergulho. Saúde! Encontrei! Minha colher favorita! Hora do cereal! Hã? Meu leite sumiu! Miles? Meu leite! Que foi? Ladrão! Como você pôde? Desculpe, só que não. Uf, agora como eu vou comer isso? Preciso de leite. Espere um pouco. Tenho uma ideia ainda melhor. Primeiro o vermelho. Depois amarelo e roxo. Isso pode levar um minuto. É preciso seguir o padrão. Parece muito bom, não é? Agora vamos à parte mais deliciosa. Uma cobertura de glacê. Basta pintar assim. Precisamos de uma cobertura grossa. Lindo! Acho que tá bom. Agora é hora de entrar em ação. Veja como ele desliza pra fora. Veja! O que é isso? Ah, entendi. Sim. Adoro inspirar os outros. Grandes mentes pensam igual. Minha boca tá tão seca. Oi! Oi, moça. Só preciso fazer uma coisa. O que é aquilo? Meu mais novo aparelho. O quê? A barra de ouro entra e sai uma linda corrente. Oh, minha nossa! Eu estava esperando essa reação. Incrível, né? Uau! Vai ficar linda em mim. Quero testar. O que você está fazendo? Solta! Não, é minha! Para! Olha o que você fez! Espera! Tchauzinho! Que estranho! Vou fazer isso de novo! Espera! Devagar aí! Temos que ver quem ganha! Vamos tentar de novo! Que irritante! Não! Perdi! Eu vou primeiro! Vamos ver o que tem aqui embaixo! Uou! Dá uma olhada! Parece ótimo! Mal posso esperar para experimentar! Tô tão empolgada! Vou espremer! Uau! É bem macio mesmo! Que sensação boa! Ok, vamos ver como é o sabor. É pegajoso. E doce. Já é a minha vez? Não aguento mais esperar. O que é isso? Que decepção. Você ganhou só isso? É uma piada? Eu odeio isso. Espera um pouco. Vou esvaziar a garrafa. E depois coloco o mel. O funil facilita tudo. Encho até o topo.
Assim está bom. Posso retirar o funil. Vou adicionar gotas de corante alimentício prateado. Todos nós sabemos que prata é melhor. Agora o truque de encenação. E ela está revestida de prata. É hora de dar uma sacudida. Vamos conferir. Vai ser muito especial. Prontos? Vejam isso. Uau, funcionou. E o sabor é delicioso. Quero mais. Quer experimentar? Eca, tá brincando. Significa mais pra mim. Ok, bora lá. Boa ideia. Uou, tá vendo isso? Um ovo dourado. Uau, esse é meu dia de sorte. Vou abrir. Foi divertido. Espera um pouco. Tem alguma coisa dentro. Isso tá ficando cada vez melhor. Ei, venha cá. Isso é pra você. E eu vou pegar isso. Eu adoro presentes bonitos. E esse não é diferente. Uau, é bem o que eu quero. Um ovo cheio de moedas de ouro. Mas essas não são moedas comuns. Elas são muito melhores. São feitas de chocolate. Adoro. Que gostoso. Ok, é minha vez. Não. Ei, galinha gigante. Isso é muito humilhante. Veja esse ovo. É muito pequeno. E daí? Preciso que você faça sua mágica com ele. Você sabe que eu sou um homem com uma roupa de galinha, né? Yes. Vou ver o que eu posso fazer. Oh, peguei. Não pergunte como eu fiz isso. Bom, você é o melhor. De nada. Olha o que eu tenho. Vou abrir. Uau, é enorme. Estou muito feliz. Que delícia. Esse é o melhor. Essa galinha é talentosa. Ei, abre o seu próprio prato. Ok, não precisa ser malvada. Está vazio. O que está acontecendo? Não olha pra mim. Vamos fazer uma ligação. Alô, precisamos de comida. Não deve demorar muito. Uau, que rápido. Foi uma ótima ideia. Vamos comer. Vou começar com um hambúrguer. É uma obra de arte. Tive uma ideia. Nada pode estragar isso. Te peguei! Por que você fez isso? Foi engraçado. Você estragou meu hambúrguer. Espera um pouco. Já sei o que fazer. Esse hambúrguer vai ter uma transformação. É um pãozinho dourado. Espero que o sabor seja tão bom quanto a aparência. Vou descobrir. Como você consegue comer isso? O arroz é maravilhoso. Como vou ganhar disso? Aham. Vou colocar as batatas fritas no prato. Depois vou cobrir com corante prateado. É melhor do que ketchup. Vou experimentar. Eu mereço um agradinho. Que belo sabor. Que combinação de sabores. Arrasamos. Ei, está sentindo esse cheiro? São donuts. Parecem bons. O que estamos esperando? Pronto pra isso? Oh, uau. Nunca comi um donut como esse. Quero mais. Não consigo parar de comer. Que delícia. Só pra minha boca. Nunca fui tão feliz. Espera. Meu estômago não está muito bom. É, o meu também. Tem alguma coisa acontecendo. Uou, o que aconteceu? Quanta prata. Estamos maravilhosos. Uau, isso é muito empolgante. Macarrão. Legal, adoro macarrão. É, eu também. Bora, vamos abrir. Precisaremos de tigelas. Você leu minha mente. Eu tenho água quente. Estou ansioso por isso. Não tem coisa melhor. Uau, como isso aconteceu? Não estou reclamando. Uau, não creio. Macarrão dourado. Não aguento mais esperar. Parece delicioso. Pode ser que dê sujeira. É crocante. Ai! Está tudo bem? Acho que não. Isso pode ter sido uma péssima ideia. Acho que quebrei um dente. Isso é terrível. Que chato. Enfim, tenho macarrão pra comer. Deixa eu pensar. Vou fazer um sanduíche. Não tem como dar errado. Vou colocar o macarrão no pão. Mas tem mais uma coisa. Ele precisa de um pouco de brilho. Quero flocos prateados. Isso vai dar uma temperada. Eu deveria ser o chefe. Ok, está pronto. Agora posso comer. Ai, doeu! Por que fiz isso? O que foi? Não pensei nisso. Você conhece um dentista? Que engraçado! Aqui vai. Adoro essa parte. É disso que eu tô falando.
Uau, que legal! É hora da pizza! Precisamos de recheios! Estou muito à sua frente! Vou fazer uma pizza doce! Usando ursinhos de goma! Espera um pouco! Assim não vai dar! Eles precisam ser prateados! Agora sim! Já para a pizza! O que vem agora? Ainda bem que não lavo meu cabelo! Essa é a caspa mais cara de todas! Parece bom, né? Agora posso cortar as fatias. Mal posso esperar pra comer. É uma obra-prima. Delícia! Eu amo pizza. Ok, é minha vez. Vou raspar ouro sobre ela. Uau, quantas moedas de ouro! Eu deveria cozinhá-las. Quem precisa de pepperoni? Tenho gostos caros. Agora precisa de molho. Felizmente tem um vidro aqui. Olha que cor! Está ficando cada vez melhor! Acho que assim é suficiente! Ficou perfeita! O cheiro é incrível! Vou experimentar! Maravilhosa! Eu não esperava outra coisa! Bora lá! Olha! Lindos coraçõezinhos! Tem o chocolate! Eu esperava mais! Hã? Não gostou? Vou pegar! Ei! Que ideia é essa? Se você pode, eu também posso. Me dá. Posso melhorar a aparência deles. Vou colocar corante dourado. Agora sim. Tudo fica melhor quando é dourado. Espero que o gosto seja bom. Só tem uma maneira de descobrir. Uau, é melhor do que eu pensava. Mesmo? Posso provar? Yes! Oh, valeu. Mas é a cor errada. Posso dar um jeito nisso. Observe. Tcharam! Assim está melhor. Agora posso comer. Você estava certa. Eu sei. Nham! Oh, por que não tomei o café da manhã? O chocolate vai me salvar. Hã? Essa coisa é insignificante perto da minha. Onde você conseguiu esse gigante? É isso aí. Agora eu faço meu próprio destino. Veja a mágica acontecer. Bomba inserida. Que comece o crescimento! Você está enchendo com mais chocolate? Oh! Não consigo parar! Uou! Que lugar é esse? Damas primeiro! Já que insiste... Oh! Que sabor será que tem? Uau! Veja só! Consegui! Tem gosto de limão! Gostei muito! Uau! Quero um desses! Vou providenciar! Outro botão? Certo! E? Quê? Isso não faz sentido! Quero minha bebida gosmenta! Fala sério! Não foi forte o suficiente? Caramba! Ah, nada! Funcionem! Uau! Não acredito que funcionou! Dê uma olhada! Uau, essa coisa é enorme! Comparado ao seu... Você vai abrir ou não? Oh, não consigo abrir! Não que eu seja fraco! Ah, beleza. Vou tentar. Não deve ser difícil, né? Tcharam! Tudo pronto! Hora da diversão! Muito bom! É como um melado de refrigerante de laranja. Ah, é? Experimente com isso. E a minha também. Uau! É como uma explosão de frutas cítricas. Dê um bom mergulho, Pipoca. É, acho que tá bom. E agora vamos comer. Vai ser uma maravilha. Ei, deixa pra mim também. O cheiro é interessante. Vá em frente. Uau! Que barra de chocolate minúscula! Não tem graça. Tenho certeza de que é deliciosa. Isso exige meus menores talheres de prata. Por enquanto, apenas um quadrado é suficiente. Nem dá pra ver direito! Bom apetite! Nada mal. O que tem no seu? Abra! Beleza! Uma seta? Não posso comer isso! O que tem lá?
Ah, tá bom, eu vou. Ei, pessoal! Por ali. É o que ela disse. Brincadeirinha. Valeu, pessoal! Voltei ao ponto de partida. Mais setas? Uou, é tudo pra mim? Uau! Não acredito na minha sorte! Vai me ver comendo isso? Então prepare-se para ficar com inveja, porque vai ser bom demais! Dê uma olhada em todo esse chocolate! Você já viu algo tão bonito? Ah, sim! É tão doce! Ah, é? Eu já terminei o meu! Puxa vida, Brian! Ei, você pode me dar um pedacinho? Um bem pequenino. Sei não. Só se for bem pequeno. Tipo esse. Sério? Mas não era tão pequeno assim. Pode ficar com isso. Ei, você que sabe. Aê! Espere, vamos decidir quem vai primeiro. Preparar e já! Ei, como você... Eu malho. Ganhei. Uau, não para de crescer. Nunca vi tanta pipoca. Uau. Espere um pouco. Bem melhor. Quer um? Uau. Aqui está. 3D é sempre mais divertido. Adoro o clima de cinema. Posso? Que delícia. Mais, por favor. Muito bom. Nem me fala. Nom, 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 nom. Eu poderia comer isso pra sempre. Cara, que pipoca saborosa. Ah, sim. Ufa, tô muito cheia. O que tem no seu? Ah, quase me esqueci. Hã? Não tem nada aqui dentro. Uma mísera pipoca? Ah, tô cheia demais. Tudo bem, eu como. Meu estômago, comi demais! Você vai demorar muito aí dentro? Pão! Toma isso! Esse jogo é incrível! Preciso manter meu nível de energia. Estou no clima! Hã? O que aconteceu com os confetes? Para de fazer gracinha, Gina! Uou! Olha só pra isso! É gigante! E é meu! Não, não é! Me dá isso! Solta, Jared! Pare com isso, Gina! Espere! Tá acontecendo algo! Uou! Cuidado! Não! O que acabou de acontecer? Uou! Isso foi demais! Pois é! Damas primeiro! Um inseto! Esmague, Jared! Tá maluca? Ele vai me picar! Eu tenho mesmo que fazer tudo? Tome isso! Ele é ágil! Relaxa, vou conseguir! Em algum momento! Oh não! Tá na minha testa! Tô com medo, Gina! O que eu faço agora? Fique bem quietinho! Tô indo! Não! Você conseguiu? Isso não foi nada legal, Gina! Ups! Da próxima eu consigo! Vou te estampar o meu prato! Uou! Dê uma olhada nisso! É tão mágico! Vou tocar! Ai! Espere! Vou usar meu sapato! Gostei da ideia! Vamos ver o que acontece! Dê uma olhada nisso, Jared! Espere um pouco! Eu é que deveria receber coisas pretas! Passe pra cá! Acho que não! Estava precisando de um novo par de sapatos pretos. E este é perfeito. Tenho uma ideia. Espero que funcione. Eu deveria ter lavado meus pés. Tem cheiro de queijo. Que horror! Não é tão ruim assim. Vou usar o prato do Jared. Preciso de outro que combine. Uau! Incrível! Ficaram ótimos. Estou muito feliz. Qual deles vou provar primeiro? Que decisão difícil. Vou escolher este. Boa escolha. Nham. Uau, é delicioso. Minha cabeça. Espere, Gina. O que você fez?
Você está comendo seus sapatos? Parece bom pra mim. Ainda bem que não é couro. Isso poderia ter sido constrangedor. Nunca pensei que iria gostar de salto alto. Tem uma primeira vez pra tudo. Posso me acostumar com isso. É melhor do que comprar sapatos. Não posso falar. Tô comendo. O que vamos tirar dessa vez, hein? Uou, não tão rápido. Eu vou primeiro. Uau, é um globo ocular enorme. É meio assustador. É do tamanho da minha cabeça. Aposto que ele pode ver tudo. Regina, ele está de olho em você. Ele está sempre de olho em você. Nah, tô brincando. Ok, é minha vez. Aqui vai. Hã? Um globo ocular pequenino. Preciso dar uma olhada mais de perto. Posso usar essa lente de aumento. Ei, é falta de educação ficar olhando. Uou, é enorme. Ok, isso é estranho. Espere, o quê? O que está acontecendo? Vou comer. O que estou fazendo? Tenho uma ideia melhor. Vou tentar abri-lo. Não tá dando certo. Preciso pensar em outra coisa. Já sei. É muito pesado para levantar. Você precisa se exercitar mais, viu só? Todas aquelas horas na academia valem a pena. Qualquer pessoa pode fazer isso. Uou, ela é tão forte. Preciso conhecer seus segredos. Jerry, seu olho! Meu olho! Volte pra cá! Tenho um mau pressentimento sobre isso. Pra onde ele está indo? Ah! Está fora de controle! O que vamos fazer? Tá chegando! Proteja-se! Ele pode cair em qualquer lugar! Me abrace, Gina! Salve-se! Eu acho que acabou. Eles voltaram! Não foi tão ruim. Vamos comer. Dessa vez usarei uma faca e um garfo. Vou cortar uma fatia. É muito macio, mas parece bom. Uau! Depois me conte como é o sabor. Desejo-me sorte. Aqui vai. É incrível! Sério? Quero experimentar. Vou morder. Ah, sim. Essa é a parte boa. Quem diria que óleo seria um sabor tão bom? Não consigo parar de comer. É delicioso! Pronta? Um, dois, três... Vai! Por essa eu não esperava. Mas não tô reclamando. Dê uma olhada nisso. É bem legal, né? Olha só. Sim, engraçada. Vou provar. Parece bom demais. Calma aí. Vamos brincar de pedra, papel, tesoura. Não tenho mesmo que fazer isso? Vamos, vai ser divertido. Quero pedra. Eu ganhei. Foi moleza. Posso comer primeiro. Vou gostar disso. É tão mastigável. Adorei. Vou comer o dedo mindinho agora. É gostoso também. Não vou esperar mais. É... Que nojo. Não gostei. O Jared parece estar gostando do dele. Que delícia. Nada pode estragar esse momento. Estou no paraíso da gelatina. Isso é o que ele pensa. Aqui. Olá, amigo! Hã? Tem alguém aí? Que estranho! Chegou a hora do velho truque. Não estou vendo ninguém! Espere um pouco. Tem algo errado? Não, acho que não. Achei que minha mão estava diferente. Não me lembro de ser tão preta. Mas o sabor ainda é bom. Ufa, ele caiu na minha armadilha. Vou experimentar essa. Ainda é horrível! Como você pode comer isso? O que é de errado com você? Quer dar uma mordida? Ah, sim. A vida é muito boa. Toda essa comilança tá me deixando cansado. Isso é café? Posso tomar um gole? Não, é meu. Ah, você é malvada. Tá bom. Então vamos ver os pratos. Boa ideia. Uou! Que abacaxi esquisito! É muito legal! Nunca vi nada parecido. Gostaria de saber qual é o gosto. Isso tá me surpreendendo! Um abacaxi azul! O que mais eles vão inventar, hein? Esses fazendeiros malucos! Ups! Que abacaxi! Oh-oh! Desculpa, Gina! Meu café!
Espere um pouco. Já sei o que fazer. Tenho esses copos. Hã? Ah, entendi. Vou arrumá-los. Quero fazer uma pirâmide. Ficou perfeito, Jared. Vá em frente. Ok, preciso me concentrar. Aqui vai! Acertei! Oh, quase! Mesmo assim, foi muito bom. É minha vez. Vou usar refrigerante. As latas estão prontas. Vai, vai, vai! Uou! Bem no alvo! Você viu isso? Foi fantástico! Quero fazer de novo. Eu tenho uma ideia melhor. Vamos usar tubos de chips. É a sua vez. Estou sentindo a pressão. Eu posso fazer isso. Gina, Gina! Um, dois, três, vai! Acho que vai dar certo. Strike! Você é uma profissional, Gina. Ei, pegue seu abacaxi. Vamos comemorar. Hã? O que aconteceu com eles? Veja, Gina. Uou, não acredito. Será que estou sonhando? Anéis de abacaxi. Uou! Vamos experimentar. Parecem tão suculentos. Eu vou primeiro. Aqui vou eu. Delicioso. Você precisa provar. É o que eu vou fazer. Nham, nham. Vou querer o dobro do sabor. Uau, é a melhor coisa que já comi. Eu quero mais. Mais, muito mais. Nada pode me impedir. Shhh, você tá estragando o momento. Não consigo evitar. Ah, estou criando uma obra-prima da culinária. Será um deleite para os sentidos. Sou um gênio. Fico surpresa com minhas habilidades. Ei, cuidado! O que você fez? Ups! Saia da minha cozinha! Vou ter que começar de novo! Ainda bem que sou muito talentosa. Não deve demorar muito. Cara, aquele show foi muito bom. Tá brincando comigo? Isso tava parecendo cocô. Por que elas não me deixam em paz? Estou tão furiosa! Espere um pouco. Sei o que fazer. Preciso dar uma lição nelas. Tá na hora de se vingar. O quê? O que aconteceu? Olá, amiga. É um desafio culinário? Pronta pra começar? Vamos acabar logo com isso. Cachorro quente. Poderia ser pior. Uau, você viu isso? Quê? É uma pegadinha? Delicioso. Parece bom. Vamos começar. Estou ansiosa por isso. Ah, por favor. Tchará! O que está fazendo? Veja só. Vou precisar de macarrão. Estou prestes a fundir a sua cuca. Nunca mais vou jantar na sua casa. Eu sei o que estou fazendo. Vou enfiar o macarrão aqui. Isso está ficando estranho. Vou precisar de muito mais. E aí, o que achou? Você enlouqueceu. Não se preocupe, ainda falta cozinhar. Vou colocar na frigideira. Vou deixar a salsicha de fora. Só quero cozinhar o espaguete. Não deve demorar muito. Acho que é isso. Já posso retirar. Vou colocar neste prato. Mas ainda não terminei. Vou pincelar com óleo. Isso vai deixar o espaguete bonito e brilhante. É como um hidratante para as massas. Depois vou começar a trançar. Vou separar as mechas e começar. Assim mesmo. Em seguida, vou fazer um rosto. Fiz o vestido com uma fatia de queijo. Agora posso colocar dentro do pão. Fique à vontade, senhorita. É isso aí. É um cachorro quente diferentão. Ah, quase me esqueci do ketchup. Assim é melhor. E um pouco de mostarda. Já terminei. Estou muito feliz com o resultado. O que você acha? Você já viu um cachorro quente como esse? Ah, que gracinha. Quero dizer, ficou legal. Eu ouvi, tá? Ok, é minha vez. O que vou fazer com o picles? Aham, vou colocar neste prato. Primeiro, preciso fazer um corte nele. Não vou cortar até embaixo. Esse vai ser o meu pãozinho. Agora a salsicha vai ficar no meio. Parece um cachorro quente. Vou acrescentar ketchup e mostarda. Não é muito, mas eu comeria. E é o que vou fazer. Vamos lá. Fiquei com água na boca. Que delícia. Parece bom mesmo. Ah, sim. Essa é a parte boa. É crocante, doce e picante. Guarde um pouco pra mim. Não. Não importa. Vou comer o meu.
Eca! Não, não, não faça isso! O que será que vamos fazer agora? Podemos apressar isso? A roleta está girando! Aí vem! Oh, batatas fritas! O que é isso? Achei que íamos comer batatas fritas. Preciso fazê-las sozinha? Uau, uma melancia! Eu não esperava por isso. Isso pode ser complicado. Alguma ideia? Se vira aí, garota. Deixe-me pensar. Já sei o que fazer. Veja isso. Vou descascar e amassar as batatas. Isso foi rápido. Vou colocar um pouco de sal. Ficaria sem graça sem isso. Agora, uma colher de amido de milho. E por fim, é hora de amassar. É uma sensação estranha. Vou colocar a massa em um saco. E vou abrir com um rolo. Quero que seja uma camada uniforme. Vou retirar o saco plástico. E vou cortar a massa em tiras. Quero que fiquem mais ou menos do mesmo tamanho. Isso vai ajudar no cozimento. Agora vem a parte difícil. O que há de errado? Segurança em primeiro lugar. Isso é realmente necessário? Ah, sim. É hora de fritar. Deseje-me sorte. Uau, estão fritando. Acho que já está bom. Não quero que fiquem muito crocantes. Vou regar com ketchup. Uau, parecem ótimas. Estou muito feliz com isso. Mal posso esperar para experimentar. Acho que nem precisava disso. O que estou esperando? Tá com inveja? Estão deliciosas. Sério? Uau! As melhores que já comi. E muito quentes. Queimei minha língua. Ok, acho que é melhor eu fazer alguma coisa. Vou precisar de morangos. Você simplesmente os carrega por aí? Sim, por quê? Vou colocar todos em um liquidificador. E algumas folhas de hortelã. Em seguida, vou colocar o leite. O sabor vai ficar incrível. Vou acrescentar uma gota de mel. Mas não muito. Isso é suficiente. Agora é só bater. Adoro essa parte. Quero que fique bem cremoso. Ficou perfeito. Vou colocar em uma tigela. Veja essa cor. Agora a melancia. Vou precisar fatiar. E tenho a ferramenta certa. Veja isso. Bolso errado. Ignore isso. É isso que eu quero. Opa, vá com calma. Tudo bem. Preciso de um profissional. Faça seu trabalho. Deixa comigo. Pá, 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 pá. O que está acontecendo? Essas mãos são armas. Isto é pra você. Espero que goste. Meu trabalho está concluído. Até mais. Obrigada por sua ajuda. Vamos experimentar. Tirinhas de fruta com molho de morango. Delícia. Parece saboroso. Vou guardar um pouco pra você. Espere. Mudei de ideia. É bom demais pra ser compartilhado. Não ligo. Tenho fritas de verdade. Parece lava. Isso foi engraçado. Ouch. Olá e bem-vindas ao programa. Vamos conhecer as participantes. Prazer em conhecê-la. Não seja tímida. Estou muito feliz por estar aqui. Prontas para o desafio do alimento misterioso? O que será? Uau, que banquete! Você quer que eu coma isso? Nem pensar. Não posso comer isso. Ah, sim, vocês podem. Vamos acabar logo com isso. Que coisa nojenta. Não acredito que estamos fazendo isso. É muita massa. E está fria. Blah. Isso é mostarda? Que coisa estranha. Que nojo. É tão ruim. Ainda não acabou. Adoro essa parte. Como ela fez isso? Voltamos à programação normal. Ah, que bom. Batatas fritas. Golpe de mestre. Vai cair no chão, hein? Isso foi só um treino. A roleta está girando. É sorvete, viva! Adoro sorvete. Esse é o melhor dia de todos. Você é emocionada demais. Ah, já sei. Dê uma olhada nisso. Bom, né? Não. É ridícula. Foto errada. Tarde demais. Eu vi. É isso que eu queria te mostrar. Sou uma mestre do sorvete. É um clube bastante exclusivo. Tenho alguns doces macios. Vou colocar isso no cone. Depois, é só acrescentar a calda de morango. Mas não muito. Vou usar a colher para alisar. Agora é hora das bolas. Afastem-se!
É brincadeira, gente. Sou profissionalmente treinada. Esta pode ser colocada no cone. Mas preciso de mais camadas. Espere, ainda não terminei. Vou acrescentar granulado. O que você acha? Muito gostoso, né? Mal posso esperar para experimentar. Consegui de novo. Pode fazer um pra mim? Não, acho que não. É exclusivo. E agora? Isso muda sua opinião? Bem, pedindo com jeitinho, temos um acordo. Todo mundo tem um preço. Vamos lá. Já peguei meus doces macios. Espere. O que foi? Quero usar creme de avelã. Aqui está. Ok, posso trabalhar com isso. Jamais duvidei. Vamos nessa. Vou colocar o chocolate em uma tigela. Vou passar o sorvete nas batatas fritas. Isso vai dar um toque crocante. Acho que já tá bom. Em seguida, vou mergulhar tudo no chocolate. Quero cobrir todo o sorvete. Ela é uma artista. Ficou pronto. Uau, é lindo. Mal posso esperar. Hã? Mas que pegadinha é essa? Brincadeirinha de sorvete. Pode pegar. Obrigada. Uau, todos os meus sonhos estão se tornando realidade. Aqui vai. É tão, tão bom. É o que eu faço. Que legal. Vamos ver. Tem uma prova de geometria às 10? Ah, cara, esqueci completamente. Por que essa cara? Geometria, é por isso. Você tem outro desses? Ah, infelizmente não. Mas podemos dividir esse. Aqui. Obrigada. Espere um pouco. Ah! Uau! Que lugar é esse? Tô quase terminando. Ei, o que é isso? Comida de graça? Uau! Liam, veja o que eu consegui. Eu quero esse. Não, escolha esse. Não, esse. Olá, gostaria de fazer um pedido. Me dá isso. Olá, posso pegar o donut? Olá, sobre o almoço. Ei, pare! Ela desligou. Isso é pizza? O quê? Uau, incrível! Uau! Esse lugar é legal! Uau, fantástico! Certo, eu primeiro? Não, eu! Vamos ver! Ha, ganhei! Tadá! Cubos mágicos! Muito legal! Dá uma olhada nisso! Tem tantos! E as cores! Uau! Espera, deixa eu ver uma coisa. Dá uma olhada nisso. Uau, muito legal. E quanto ao seu? Eu adoro Skittles. Mas tem algo que eu quero fazer primeiro. Muito bem. Entrem em formação. Quero uma linha reta. Ei, veja. Hã? Eu também posso fazer isso. Tá vendo? Uma linha reta e agradável. Sim, muito bom. Um... Sim. Dois. Três, valendo! É melhor eu me apressar. Esse material é mastigável. Quase lá. Pronto. Eu também. Estranho. High five? Beleza. O que aconteceu com nossos pratos? Não tem nada. Alguma coisa aqui embaixo? Estranho. Ei, o que é esse botão? Devemos pressioná-lo? Eu? Eu! Ok! Uau! Tem comida nessas caixas? O que será que é? Devemos tentar? Eu vou primeiro! Uau! Pegou meu braço! O quê? Oh, não! Deixem ele em paz! Por que você tá rindo? Eu estava brincando! Uau! Olha só pra isso! Tudo parece muito gostoso! Não é mesmo? Uau! O que será que eu tenho? Fizemos contato. Parece redondo. Uau! Legal! O que mais eu tenho? Parece fantástico. Dá uma olhada nessa fera. Temos coragem? Definitivamente. Bom apetite. Uau! Minha cabeça tá estranha. Por favor, deixa eu.
Chocolate? Mas como comemos isso? Não tô entendendo. Parece bom. Esse chocolate é muito cremoso. Delicioso. Sim? O quê? Temos que desenhar com eles? Já sei. Qual a dificuldade de fazer um quadrado? Mais um lado. Então nós o preenchemos. Isso é muito chocolate. Pronto. Uau, veja. Esse é um quadrado sólido. Eu também posso fazer algo. Já sei. Essa coisa sai rápido. É preciso permanecer nas linhas. Um pouco relaxante. É mesmo? Isso deve tornar as coisas interessantes. Ha, ha, ha. Pronto, o círculo perfeito. Uau, fantástico. Tá vendo? Sim, é mesmo. Uau! Ei, o quê? Isso não é justo. Oh. Estranho. Enfim. Isso é tão bom. Acho que vou comer o meu. Que delícia! Eu gosto disso! Muito bom! Concordo! Já está se sentindo artístico? Compartilhe este vídeo com seus amigos e não deixe de curtir e se inscrever em nosso canal para receber mais!